Sabe qual é o teu problema, cara? Lucas. Na idade desses garotos, eu também sonhava rock. Um, dois, três! Coelho pra fora! Seu filho da puta! Eu vou te enfiar, porrada, você tá entendendo? Aí a casa tá lotada. Em breve a gente entra no estúdio. Não aconteceu nada, você tá louco, Fábio. O hospital chamou a polícia. E você, onde é que tava? Nenhum homem vai te salvar do seu pai, da sua família careta, da sua mãe chata. Assim você não chega aos 30. Isso aí, cara, ó. Tudo nosso. Você tem uma puta de uma estrela, velho. É pra eu ficar preocupada. Fazer pelo cara, irmão. Preciso de ajuda pra salvar minha mãe. O Lucas não tem condição de gravar o disco com a gente. As músicas são dele, cara.